ele fez um post. Estava escrito: o que é que vocês acham de nós fazermos o nosso primeiro show, grande show? E eu fiquei de boca aberta, porque eu disse: meu Deus, eu sonhei ele a convidar-me para ir ao show, e o post dele é exatamente sobre o que é que as pessoas acham deles fazerem, dos Wonder Boys fazerem o primeiro grande show. Era o maior sonho do Phil, ele sempre quis fazer o grande show do Dream Boys. Só leve. Tocaste o coração das pessoas, então tu não partiste, tu estás dentro dos nossos corações para sempre, irmão. Continua a abençoar a nossa estrada, meu irmão, do fundo do coração. Eu quero um beijo, baby. Só mais um beijo, baby. Triste, porque tínhamos muitos sonhos, sabíamos que ainda tínhamos muitas coisas para fazer, muitos desejos para dar para Angola. O Filamon tinha muitos sonhos, era uma pessoa estranha, cheia de vida. Nunca, dificilmente tu virias o Filamon triste. Pilar a nível da música nacional, era um criador nato, um artista de um talento imensurável. Olha pra mim, eu sei, falo mal de mim. Fizemos uma sequência de músicas tal como o Phil faria, porque esse era o trabalho dele, ele é que fazia tudo, então isso foi mais difícil. Reencarnar o Phil foi o mais difícil. Fiz com o Filemon a música Recuso-me, no Maia, Minha Mulher e a música Tudo Para Mim da Pérola. Então, é uma das pessoas muito importantes para a minha carreira, um ser de luz, um ser muito especial. Filemon Júnior, estamos aqui todos por ti e toda essa moldura humana que está aqui é por você. A chorar no meu canto, a chorar no meu canto, quando a chuva cair, se o meu voltar é fim. A chorar no meu canto, a chorar no meu canto, a chorar no meu canto. Em cada show que eu fizer, ele vai estar presente, então... Como se fosse para mim o show mais importante da minha vida. Os Dream Boys é um grupo que eu vi nascer, fiz parte da trajetória deles. Faço, até hoje tenho um orgulho enorme e hoje eu não estou só no palco, eu estou inclusive aqui do outro lado a dar o meu suporte, a vibrar, porque eu acho que eles merecem isso e muito mais.
Trouxe mesmo aqui foi o Phil Júnior. Hoje é o meu aniversário, então eu preferi passar aqui para mostrar o quanto eu amo o Phil. Não tenho a dúvida que Deus está nesse momento aí no palco. É uma estrela. Respirar, faça alguma coisa, não vês que está a acabar. Se eu já não te posso ver e não tem solução, então prefiro sonhar. Onde quer que esteja, com certeza está muito feliz por saber que este grande sonho está a ser realizado, que é o grande espetáculo dos Dream Boys.